A ideia do USP Harvard Alumni é algo que está sendo construído, então depende da gente, depende de vocês que vão estar lá no futuro, depende dos caras que estão lá em Boston agora. E então a gente está obrigado por ter vindo aqui e ter dado tempo de vocês para vir. A gente é patrocinado na história por professor Miguel Suruji, pela Fundação Lehman, Jorge Paulo Lehman e pelo Santander. E as coisas estão mudando e a faculdade está numa fase que existe uma mudança entre internacionalização da faculdade e oficialização desse programa. Então, a gente está tudo em trânsito, aqueles patrocinadores estão em trânsito, a faculdade está entrando, então a gente está fazendo parte desse processo. Então, a gente vai falar para vocês ficarem bastante ligados que as coisas estão mudando e a gente vai atualizar vocês através da lista de e-mail que vocês deram. Tá? Então, só para atualizar na lista a apresentação de hoje, a gente vai ter a aula com o professor Paulo Saldiva, então um panorama da Public Health, depois um panorama sobre o que é o Children's Hospital, que é uma outra oportunidade através da urologia. Em terceiro, um pessoal do Harvard Office Brasil vai vir aqui para falar com a gente o que é o programa do ponto de vista da Harvard, do ponto de vista do Harvard Office. E em terceiro, um aluno que já foi um USP Harvard 2009, que é o Danilo, que vai estar aqui falando para a gente o que é tá há mais de 3 anos aí de volta para o Brasil com a experiência aqui de ter ficado um tempo lá. Então, e para começar com o professor Paulo Lauro Saldiva, professor titular aqui do Departamento de Patologia, então é representante de diversas instituições e tal, mas o mais legal das coisas é que o professor é um professor que representa bastante a gente, aluno. Então, vocês vão perceber isso, um professor que acredita bastante nos alunos. Então, a gente agradece o professor, porque ele é o fundador desse programa. Então, tudo que acontece aqui começou com ele. Então, professor Paulo Saldiva,